É verdade que você sugere que o dono de provedor comece na banda larga e se isso não é ilegal, não é o Gatunet, o famoso Gatunet? É ilegal. Que bonito. É ilegal. E você recomenda? É verdade? Recomendo e vou explicar o porquê. Você, quando está montando um provedor de internet, você vai ter problemas para fazer o início da operação. Por quê? Você está ali fazendo planejamento, você está ali fazendo a construção da rede, você vai ativar o primeiro, o segundo, o terceiro cliente, você ainda está aprendendo a lidar com fibra. Muito bem-vindos a mais um podcast Milionários do Telecom, segunda temporada. Eu sou a Thaís Aide. E eu me chamo Alan Caldas. Ensino você a montar um provedor de internet do zero. Trabalho com telecomunicações há 16 anos e sou autor do programa de treinamento Milionários da Telecom, onde eu já ensinei dezenas de alunos a montarem provedor de internet e expandir provedor. É isso aí. Hoje o assunto eles amam e eu tenho certeza que você também, Alan, que é a estratégia de link dedicado. Ótimo. Vamos começar falando o que é essa parada, como é que ela funciona. É verdade que você sugere que o dono de provedor comece na banda larga? Isso não é legal, não é Gatunet? Gostei da pergunta. Você fala a verdade. Bom, primeiro vamos conceituar o que tem antes da pergunta, tá? Estratégia de link dedicado. Então, o que acontece? Muitos provedores de internet, por exemplo, às vezes você tem um provedor, e eu conheço muita gente nesse sentido, uhum. O cara tem um provedor, você tá aqui um caso que eu lembrei, tá? Um caso no Rio de Janeiro, de um cara que tem um provedor em Campo Grande. Certo. E ele não é meu aluno. Deveria ser, mas não é. Ele não é por orgulho. Porque acha que já sabe tudo e acha que não, como é que é? Não precisa do curso Milionário da Telecom. O que eu acho que é um engano, porque teve uma época lá que eu conheço a pessoa pessoalmente, teve um colega que atuou como consultor e o próprio dono também me passou algumas informações que me deixou um pouco encucado. Eu preciso da minha calculadorazinha para contar essa história. O cara tinha 600 clientes. 600 clientes. Ah, bota aí R$80, que é mais ou menos o ticket de lá. Uhum. O cara fatura 48 mil. Certo. Tá. 48 mil é um faturamento bacana, entendeu? Sim. Então, assim, é um cara que teoricamente vai botar um bom dinheiro no bolso. Só que o que acontece é o seguinte. O custo que ele tem com o link dedicado hoje é 18. Ô, louco! Ele gasta 18 mil com o link dedicado. Então, tu vai pegar aí 48 mil menos 18 mil, é igual a 30. Uhum. Não é igual a 30. Sobra 30 para ele fazer as outras coisas. Com esses 30 que ele tem que fazer outras coisas, é o quê? Tem que pagar funcionário. Como ele tem 600 clientes... É muita coisa, precisa de funcionários. Ele já tem uns dois funcionários... Tem que pagar um contador, tem que pagar imposto. Ele tem a ESN, tem que pagar o custo anual do ESN. Certo. Então, assim, sobra pouco. E, na minha opinião, sobra pouco porque ele paga muito caro no link dedicado. Entendi. Porque ele não soube fazer uma estratégia de link dedicado. Entendi. Quem está me assistindo e paga caro no link dedicado... precisa muito prestar atenção no conteúdo desse vídeo. Sim. E também, se for possível, a pessoa entrar no curso Milionário da Telecom e assistir o módulo Compra de Link Dedicado. Maravilha. Inclusive, eu fiz uma palestra em São Paulo, num evento até recentemente, chamado Como Baixar o Custo do Link Dedicado. É claro que, assim, o que eu ensino naquela palestra não se aplica para todo mundo... Cada caso é um caso, só que eu explico uma coisa, eu explico um conceito. Isso até que um amigo estava conversando depois. Eu explico um conceito que é muito maior do que como configurar um roteador para botar o link dedicado. É muito maior do que
você contratar um consultor. Aí eu contratei um consultor para o cara configurar o link dedicado, configurar o BGP, o ASN, né? A ASN é o bloco próprio de IPs e o BGP é o protocolo que faz isso funcionar. Certo. Protocolo de rede, né? Certo. Porque eu não quero ficar falando aqui palavras difíceis e parecer que eu sou um cara inteligente, porque eu estou falando um monte de siglas difíceis. Esse não é o meu caso, eu sou um professor e eu quero é te ensinar. É porque às vezes as pessoas falam um monte de coisinha complicada para aparecer. Mas falam de bulhufas. Para aparecer. Tem gente até que se usa muito disso, né? O cara fala um monte de palavras complicadas para parecer inteligente. Entendeu? Sempre tem. Não é meu objetivo parecer inteligente. Meu objetivo é ensinar você. Te ajudar. Meu objetivo é que você saia desse vídeo, pô, aprendi bastante com Alan Caldas. Com certeza. E aí, o que acontece? O que eu ensino, ele é maior, ele é por trás, ele é superior a uma configuração. Ele está acima de uma consultoria para compra de link dedicado. Eu ensino, digamos assim, o que é a filosofia. Uhum. O que, que seria a filosofia de um provedor de internet? Como que um dono de provedor deve se comportar? Qual é a visão que um dono de provedor deve ter do negócio em si? Eu não estou aqui dando um truque e um macete de como baixar o custo do link dedicado. Certo. Ah, como é que é? Vai no MikroTik, ativa o Burst Threshold, é um recursozinho que existe no roteador MikroTik, em outros roteadores também tem esse recurso. Ativa esse recurso e você vai economizar na banda. Não estou dando essa dica. Até existe essa dica, mas eu não estou falando sobre uma dica. Eu estou falando sobre uma filosofia. Algo que está por trás disso, algo que é maior do que isso. Esse, quando eu falo, eu estou falando, nessa palestra, como baixar o custo do link dedicado, eu ensino isso. Uhum. É até uma palestra do Clube da Telecom, uma palestra bacana do Clube da Telecom, como baixar o custo do link dedicado, onde eu uso recursos visuais. É porque que eu estou num podcast, não tem um não PowerPoint, tem. Né? Não tem um quadro branco para dar uma complementada no visual. Com isso aqui certeza. É um podcast, porque a gente retira esse áudio e coloca nas plataformas Spotify, Deezer, etc. E também picota e bota no Instagram. O que está por trás? Você que é dono de provedor, você precisa montar uma estratégia de compra de link dedicado. Isso é até um... que eu vou falar agora, até um assunto bom para virar um vídeo curto, Nutella. Se você é dono de provedor e tem o seu POP e você recebe o link dedicado no POP, você é o cliente pato. Pato. Cliente pato. Tu sabe que pato é aquele bicho, como é que é? Não nada bem, não voa bem, não faz nada bem, né? Esse coitado do pato. É o pato. Você é dono de provedor e recebe o link dedicado no seu POP e tem um contrato fidelizado, você é o cliente pato. Você é dono de provedor, você vai buscar o link dedicado, não tem contrato de fidelidade, está solto, está livre, leve solto. Você é o dono de provedor estratégico. Entendeu? Entendi. Você vê como é que são as coisas, né? Eu, por exemplo, quando vendi a minha empresa, eu tinha uma empresa vendendo link dedicado para provedores, porque eu vendia link dedicado para provedores, já vendi muito. Certo. Eu vendia link dedicado para provedores, tinha uma empresa com milhares, uma porrada de cliente, uma porrada de link dedicado, vendendo link dedicado, e a minha compra de link dedicado era pequenininha. Eu gastava 3 mil tudo. Olha só. Em contrapartida, aquele cara que gasta 18. 18. É muita coisa. Tudo bem que ele, se eu estivesse no local onde ele está, eu também gastaria um pouco mais. Mas eu acho que ele não conseguiu fazer uma estratégia de link dedicado boa. Estratégia de link dedicado envolve parcerias. Uhum. Você tem que pensar uma estratégia de link dedicado. Às vezes, um provedor ele tem valor pela forma como ele compra link dedicado. Por exemplo, um provedor desse não tem valor nenhum. Pô, o cara fatura 45 mil, né? Tu pega aqui, ó.
18 mil dividido por 45 para me ver o percentual. 40% do que ele ganha, ele gasta com link dedicado. Isso é um provedor que não tem valor. Muita coisa, se ele for, né, vender, ele está enrolado. Se ele for vender esse provedor, ele está enrolado. Quem vai comprar como? Ah, mas tu tem um link dedicado aqui de 18 mil? Ah, mas dá para cancelar? Não dá para cancelar? Tem fidelidade? Tem não sei o quê. Não dá. Então, assim, ah, eu estou vendendo um link, um provedor de 45 mil. Estou vendendo um provedor de 45 mil. Ah, e o link dedicado? Não, o link dedicado eu pago só 5 conto. Aí já o cenário é outro. Sim, com certeza. O valor da empresa é outro. Com certeza. Então, para quem está me assistindo, gente, estratégia de link dedicado é tudo. Agora, vamos lá. Agora que eu conceituei isso, vamos seguir o roteiro. Muito bem. A pergunta que eu te fiz foi: é verdade que você sugere que o dono de provedor comece na banda larga e se isso não é ilegal, não é o gatunete, o famoso gatunete? É ilegal. Que bonito. É ilegal. E você recomenda? É verdade? Recomendo e vou explicar o porquê. Você, quando está montando um provedor de internet, você vai ter problemas para fazer o início da operação. Por quê? Você está ali fazendo planejamento, você está ali fazendo a construção da rede, você vai ativar o primeiro, segundo, terceiro cliente, você ainda está aprendendo a lidar com fibra. Sim. Então, o que, que acontece? É igual uma criança, tu monta na bicicleta, tu anda de bicicleta? Eu não sei andar de bicicleta. Mas se tu botar a criança para andar de bicicleta, vai andar de primeira? Vai cair. Vai, né? Nada. Vai cair algumas vezes. Vai se borrachar, né, no chão. Então, o que, que acontece? É a mesma coisa. O dono do provedor, que ele começou o provedor, ele não vai saber andar de bicicleta, não vai saber de cara tudo. E outro detalhe, o início de uma operação sempre tem algum problema. Um roteador que chega com defeito, pô, um cordão óptico que você esqueceu de comprar, um power meter que veio ruim, você está entendendo? É um negócio que não estava configurado direito, foi comprar material, não tem material na loja. E se você compra o link dedicado e fica pagando por esse tempo, você está perdendo dinheiro. É. Até teve um outro vídeo que a gente fez aí, que, por exemplo, se você tem um link dedicado de um barão e meio, aí você instalou, e você demora 3 meses para começar a operação, você gastou R$4.500 sem usar. Essa é a pegada, entendeu? Com certeza. Sem usar o link dedicado. Perdendo dinheiro à toa, né? Perdendo dinheiro à toa. Então, o que, que acontece? Eu peço para começar na banda larga e depois você vira para o link dedicado. Você pode virar para o link dedicado a partir do primeiro cliente. Começa, faz todos os testes na banda larga. Instalou o primeiro cliente, você troca para o dedicado. Só que eu não sugiro o primeiro. Espera o décimo cliente. Por quê? Com o décimo cliente você... Não, aí beleza, já está tudo certinho, a rede já está rodando. Não, agora vamos botar o link dedicado. Tem gente que exagera, vai até 50 clientes, tem gente que vai até 100, tem gente que vai até 200 clientes. Eu não sugiro isso. Eu acho que se você passou de 30 clientes, já é uma responsabilidade muito grande. Sim. Eu já não gostaria de ter uma banda larga. Eu já gostaria de ter um link dedicado. Você não acha perigoso você expor a sua opinião assim publicamente? Não é ilegal sob o ponto ilegal, de... Não é ilegal sob o ponto de vista criminal, não. Entendi. Criminal é se você não tiver a licença da Anatel. Ah, você tem uma banda larga, está vendendo internet e não tem a licença da Anatel. Entendi. Aí é ilegal criminalmente. Criminalmente. Criminalmente é ilegal. Certo. Beleza? Mas se você tem a licença da Anatel e está usando a banda larga, é só uma, como é que é o nome? Um desacordo contratual. Entendi, não seria preso por isso. Tem ilegalidades que são do ramo civil. Entendi. Não é do ramo criminal. Entendi. Por exemplo, se você aluga um carro, vamos supor que você aluga um carro. Certo. E você simplesmente não devolve o carro. Você não roubou o carro. Não existe roubo. Você não adquiriu o bem sob grave ameaça. É só uma apropriação indébita. É um crime de apropriação indébita. Entendeu? Mas vai preso? Não. Não? Não, não vai preso.
Por exemplo, o que cara bonito. Do jogo, por exemplo, o cara do jogo do bicho. É crime? Não, não é crime. É uma contravenção penal. Se as pessoas não gostam do cara do jogo do bicho, saiba que ele não é um criminoso, ele é um contraventor. É uma infração administrativa mais leve. Ah, o Brasil não quer esse treco. Mudem a lei. O dia que mudarem a lei que vender banda larga é crime, aí é outra história. Mas não escreveram essa lei ainda. Por enquanto, é só um desacordo comercial. E eu não estou aqui motivando uma ilegalidade. Eu estou explicando, gente. Começa os testes na banda larga. Sim. Partiu para o primeiro, segundo cliente, você já troca para o link dedicado. Até por uma responsabilidade como empresa com o seu cliente, né? Exatamente. Porque você tem que sempre, no meu ponto de vista, dar prioridade à satisfação do seu cliente. Isso. Porque quando um está feliz, ele vai espalhar para mais pessoas e você vai conseguir mais clientes. Então, usa a cabecinha. Alan, continuando. Por que você é tão contra contratos de 24, 36 meses em provedor? Bom, porque historicamente, desde que eu comecei no ramo de provedor, o custo do preço por mega sempre abaixa cada vez mais. Ah. Então, por exemplo, eu comprava um link dedicado no passado, eu comprei 10 megas da GVT pagando R$680 um mega. GVT é velho, hein? É. R$680 o mega vezes 10 megas, 6.800. Uau. Então, porra, eu pagava R$6.800 num link dedicado de 10 megas. Sim, eu, Alan, já paguei. Aí depois eu arrumei um outro mais barato. O outro mais barato era quanto? R$480 o mega, 10 mega, 4.800. Depois eu arrumei um outro mais barato. Foi barateando. Ao longo do tempo, o preço sempre barateia. Em 2 anos... Barateia bastante. Vai barateando cada vez mais. Sim. E eu explico aqui nesse vídeo agora o porquê que o preço do link dedicado está caindo. Tem um bom Nutella. Por que o valor do link dedicado está caindo? Porque a capacidade dos equipamentos estão evoluindo muito rápido. Entendi. Você tem um switch de 1 giga, que custa R$1.000. Daqui a 6 meses, esse switch de R$1.000 custa R$500. E já tem um outro switch de R$1.000 de 10 gigas. É muito rápido hoje em dia, troca muito. É, aí agora você já tem um outro switch de 40 gigas por R$1.000. Uhum. Aí daqui a 1 ano e meio tem um switch de 100 gigas por R$1.000. Os equipamentos vão ficando obsoleto e melhorando a capacidade. Com certeza. Quanto custou o iPhone 7 quando ele lançou? Quando ele lançou estava 4 mil e alguma coisa, né? Hoje por comprar. 4 mil você compra o iPhone 11. Sim. Os mesmos preços. E esse aqui desvalorizou. E um equipamento muito melhor. Sim. Então até o exemplo do iPhone é excelente. Por quê? Os equipamentos vão melhorando e barateando, e aí vai ficando mais barato os equipamentos obsoletos. Isso aumenta as capacidades de transmissão das redes. Entendi. Uma operadora de telecomunicações que tinha um backbone de 10 gigas, ela agora pode botar o backbone dela de 40 gigas pelo mesmo preço que um dia ela botou de 10. Pelo mesmo preço que ela botou de 100. Já tem porta aí de 200 gigas. Muita coisa. Então, como a capacidade das redes vão aumentando... O valor vai abaixando. O preço do mega vai abaixando porque a pessoa consegue entregar mais coisa pelo mesmo preço. Sim. 24 meses, 36 meses é muita coisa, né? São 2 anos. Muda até de presidente. São 3 anos, 36 meses? 3 anos. 3 anos? 3 anos muda até de presidente. 3 anos muda muita coisa. Muita coisa. Tá mais do que explicado. Evolui muito, né? Tipo assim, então não dá para você se prender a um contrato tecnológico de 24 meses. Eu já não gosto de 12. Não gosto, eu faço de tudo. Eu sou um cara livre. Faço de tudo para evitar 12. Faço de tudo para evitar 12. Mas tem como não fazer o de 12? Tem como. Tem como e eu oriento meus alunos a não ficar preso. Quer saber como?
Compra o curso Milionários do Telecom. Não é um segredo, não é um truque, não. Fala que é, caramba, eu tô vendendo teu peixe aqui. Quer ferrar com a minha propaganda? Não, é bom porque o curso vai aprofundar o assunto, a pessoa vai entender melhor. Não é isso que eu quero dizer, é assim. Deixa eu contar como que foi que eu aprendi a não fazer contrato de 24 meses. Eu comprava link dedicado com uma empresa chamada Unitelco. Certo. Super caro, custava R$1.200 o mega. E na época eu tinha, sei lá, 5 megas. E essa empresa, eles me enganaram muitas vezes, né? Me enganou muitas vezes, foram muito duros comigo, gerou muito defeito e não me deu desconto por isso. Sim. Aí, o que acontece? Eu pulei para um provedor regional pequeno. Aí o cara me cobrou 800 pratas na época o mega. Ok. Lembro muito bem dessa história. Só que esse provedor regional dava muito defeito. E eu comecei, eu era o cliente pato. Eu tinha um POP e eu recebi o link dedicado no meu POP. Tanto na Unitelco quanto no outro provedor regional. Tudo que eu ensino aqui, gente, foi erros que eu cometi. Você se danou muito na vida. Não teve vida. Um curso milionário da Telecom para me ajudar, não. Na época. Igual tem hoje para você. Então, o que acontece? Eu, irritado com aquela questão de ter vários problemas, etc, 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 comecei a entender. Cara, eu não posso fazer com que o cara me entregue o link dedicado. Eu tenho que ir buscar o link dedicado. Certo. Por que eu tenho que ir buscar o link dedicado? Porque eu vou ser o responsável pelo enlace. E aí, quando dá defeito, eu não tenho que ficar dependendo da equipe, das pessoas. A pior coisa na vida é depender dos outros. Pois é, ainda vai mais uma coisa minha. Que é... ainda mais uma coisa que é, como é que é, a origem do seu provedor. A principal matéria-prima do teu provedor é o link dedicado. A principal, você considera? Principal. A principal matéria-prima do provedor é o link dedicado. Caramba, é muito importante para você deixar na mão dos outros. Qual é a principal matéria-prima do padeiro? Farinha. Farinha. Aí ele vai... comprar farinha com qualquer um, vai ficar na mão de quem? Ah, o cara, como é que é? O cara não pode entregar farinha hoje, não. Tá enrolado, o pneu furou. Ah, o cara e não o pãozinho? Faz, aí o cara não faz pão? E o pãozinho? Então, eu comecei esse conceito. Aí eu fui buscar o link dedicado da GVT no Teleporto, na época aqui no Rio de Janeiro. Fui lá, busquei o link dedicado da GVT e paguei R$480 o mega. 8 meses depois... eu arrumei uma empresa que vendia o link dedicado a R$50 o mega. Eu fui lá e cancelei a GVT. Uau. Nessa que eu fui lá e cancelei a GVT, a GVT me cobrou a multa do contrato. Porque era de 24 meses? Pô. E o pior, na época eu tinha contratado esse link dedicado no nome da empresa do meu pai. Puta! E a dívida ficou na empresa do meu pai. Meu pai ficou puto quando chegou lá uma carta do protesto, uma... Eu imagino. Eu não lembro, uma coisa assim. Ele me ligou, seu filho da puta, não sei o que, brigando comigo de uma delicado forma delicado desse jeito. Brigando comigo de uma forma muito enfática. E aí eu paguei a multa da GVT e foi a última vez na minha vida que eu tive link dedicado e fidelizado. Depois disso foi nunca mais. Nunca mais. Tá doido. 24 meses. Ah, a multa foi 12 mil. Mas, uau! Na época, tá? Né? Os 12 mil hoje em dia, não. Na época foi 12 mil. Uau. Mas você sabia que tinha esse contrato de 24 sabia, meses? Sabia, mas é uma coisa que você... Como é que é? Sabia, ah, mas... vai dar nada. Não, sabia, mas você não... Ah, tá, é assim mesmo, faz. Esse ah, tá, é assim mesmo... Não é isso que eu deveria ter feito. Sim. Eu deveria ter corrido atrás, buscado, encontrado meios. Dava mais trabalho, era mais difícil. Você, é igual o conselho que eu estou dando aqui, dava mais trabalho, era mais difícil arrumar um que não me fidelizasse. Sim. E aí eu vou te falar como que eu arrumei um que não fidelizasse. Eu procurei um provedor regional, em vez de ir para a grande operadora... Eu fui para um outro provedor que comprava com a grande operadora. E ele tinha interesse em dividir os custos. Mas ele podia correr o risco
de não me fidelizar. Entendi. Entendeu? Entendi. Então, por exemplo, eu procurei um provedor grande na época. Esse provedor grande na época... Esse provedor grande na época comprava, sei lá, 150 megas da GVT. Aí eu cheguei para ele e falei, cara, me vende aí ao preço de custo. Ele me vendeu o preço de custo, mas sem a fidelidade. Aí não vendeu o preço de custo, ele teve um lucrozinho, sem a fidelidade. O lucrozinho dele permitia o risco de não ter a fidelidade. Entendi. Entendi. E aí, beleza, me dei bem nisso, foi ótimo. Não me dei bem, não. Na verdade, eu contratei de uma empresa chamada Canon Telecom, que o cara me deixou 3 dias sem internet, e isso é um absurdo para um link dedicado. Óbvio. Dizendo ele que tinha um problema na Intelig, um problema na Intelig, um problema na Intelig. E aí depois eu pulei para a empresa de um amigo meu aqui, que tudo foi sem fidelidade. Nunca mais eu tive fidelidade na vida. Nunca mais. Traumatizou. Traumatizei, não. Eu aprendi que isso dá mais trabalho, porém é melhor. Sim, sim. E engraçado que todos que eu não tive fidelidade, eu não fiquei longo tempo. Poxa vida. Aí eu fiquei alguns... Não, com a Face Telecom, eu comprei com a Face Telecom do Alisson. Aí eu fiquei um ano e pouquinho. Ah, é bastante. Aí ele vendeu a Face Telecom para uma outra empresa chamada Gol Telecom. Logo que ele vendeu, eu falei, ah, agora eu vou cancelar, não tenho motivo para manter nada com você, vou cancelar. Aí eu fui, cancelei e comprei com outro amigo. Só que esse outro amigo, ele fazia essa jogada. Comprava um link dedicado grande, fidelizado, e me revendia sem fidelidade. Entendi. Aí sabe o que aconteceu? Ele não pagou a conta. Ele não pagou a conta da operadora. A operadora foi lá e cortou. Cara, foi uma parada... Foi uma história... Cara, você já se ferrou de verde e amarelo na vida, né? Já. São muitos anos como dono de provedor, então imagina... Cara, vou te falar, essa história é... Como é que é? Tinha até que contar essa história mais detalhadamente, cara, porque foi um dia foda. O link dedicado do cara foi cortado no dia que o pai do cara morreu. E o cara não atendia o telefone. Foi porque foda. Ele estava de luto. É, porque, tipo, tava lá no hospital. Óbvio. E eu correndo atrás do cara, fui lá no hospital, o pai do cara morreu, procurar o cara. É porque Nossa. Era uma coisa muito séria. Eu tinha um provedor muito grande, muita gente dependia de mim. Eu não podia simplesmente, parou o link dedicado. Ah, tá, espera voltar. Não dá para esperar. Os clientes, ó, eu vou cancelar. Se não voltar agora em uma hora, eu vou cancelar. Ó, não dá para manter esse link, não. Já deu merda para caramba, já deu defeito. Toda hora... E, pô, você tendo que pagar a conta, tem compromisso, você não pode esperar. Mas você foi no hospital? Fui. Não achei o cara, nem o pai dele morto. Ai, que cruel. Fui no hospital. Porque ele não atendia o telefone. Ah, mas disseram que ele tá lá no Marcílio Dias. Eu fui lá no Marcílio Dias, então vai encontrar o cara. Isso que é perseverança. Não, perseverança não, tem conta pra pagar, cara. É desespero, Thaís, não é perseverança. Desculpa, não, é desespero. O cara que o pai do cara faleceu, já não tem, passou dessa pra melhor. Eu não tava aqui, meu irmão. Tendo que pagar a conta, 20 funcionários, cliente, link dedicado, aluguel, eu não posso chegar pro cara que eu pago o aluguel, chegar pro meu funcionário no dia do pagamento. Olha, eu fiquei sem link dedicado, os clientes cancelaram. E Sim. aí você espera um pouco, tá? Vou fazer falar isso pro cara. Não dá pra falar isso pro cara. Nessa época você tinha um provedor de quantos assinantes? Grande, eu já tava em São Cristóvão. Não dá. Já tava em São Cristóvão, já tinha 10, 15 funcionários. Uau, é muita gente. Não dava pra ficar sem link dedicado. E quando cai, só para o pessoal entender, né? E cai. E aí eu consegui ir lá na empresa que ele comprava o link dedicado. E aí o vendedor, meio sem graça, pegou e falou: Alan, falei, tá com defeito. Você, o link que você dedicado que você vende para Fulano tá com defeito. Fulano, não quero contar aqui quem é. Aí eu falei, o link dedicado que você vende para Fulano tá com defeito, não sei o quê, conserta logo. Aí o vendedor me chamou num canto e falou assim, Alan, se você contar que eu falei, eu vou ser mandado embora. Mas vem cá, porque você é um cara maneiro, você é maneiro contigo. Não tem defeito no link dedicado.
Se não tem defeito, por que você não volta lá? Está cortado por falta de pagamento. E o cara disse assim, não fui eu que falei. Porque eu não era cliente. O nome da empresa é Internexa. Eu não era cliente da Internexa. Essa empresa comprava da Internexa, que é um provedor grande, e vendia para mim. Você só que eu sabia deles. De quem ele, eu sabia de quem ele comprava. Eu já sabia de quem ele comprava. Olha, então, eu já fui direto no cara que ele comprava, achando que era um defeito. Não era um defeito. Ele tinha sido cortado por falta de pagamento. Meu Deus. E aí, nessa de eu estar lá, eu não sei o quê, eu encontrei o gerente dele lá. Aí o gerente dele olhou para minha cara, ficou sem graça. Falei, cara, tá cortado por falta de pagamento. Vocês são muito irresponsáveis. Como é que você faz uma parada dessa? Eu pagando para ter essa Eu pagando para você e você não paga o fornecedor. O cara... E outro detalhe, né? O cortado deles por falta de pagamento é o seguinte. Primeiro que é mês vencido. Uhum. É mês vencido. O meu não era vencido, o meu era pré-pago. Eu já tinha entrado pagando. Certo, certo. Mas eu sei que a Internexa vendia para eles no mês vencido. Entendi. Usava, depois pagava. Sim, sim. E não cortava no primeiro mês, no primeiro atraso, não. Cortava no segundo. Então, se o cara foi cortado, ele já estava num bololô. Mais. Ele já estava num bololô ali que grande. Que responsabilidade. Então, por isso que você não recomenda para eles fazer isso, né? Você tem que ir atrás do seu link dedicado. É, mas a configuração que eu fiz é uma configuração que eu recomendo, sim, para quem está me assistindo. Entendi. Quem está me assistindo é uma configuração que eu recomendo. É que, por acaso, eu acabei me juntando a um cara que furado. Uhum. Mas eu vou te falar, eu gosto tanto desse rapaz, que eu tenho até vontade de chamar ele aqui para vir gravar comigo. Inclusive, vou até passar depois um zap para ele vir gravar comigo. Eu gosto tanto dele, ele é um cara tão maneiro, tão bom. Sim. Você está entendendo? Que, como é que é? Eu não julgo, não culpo e faria negócio de novo com ele. Tá certo. Foi assim, foi um infeliz episódio. Engraçado, com esse mesmo cara eu ganhei dinheiro depois, posteriormente, com outros negócios. Ah lá! Mas essa história você vai contar no próximo podcast, porque hoje estamos chegando ao final de mais um Obrigado, podcast. Thaís. Alan, gratidão por mais um episódio. Se você chegou até aqui, deixe seu comentário. Cheguei até o final, assisti até o final, Alan. Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau.